Um meu bom dia aqui a todos, a todas, aos secretários municipais, aos vereadores, à população como um todo, nossos bombeiros civis, a nossa guarda municipal, o exército brasileiro que aqui está, a nossa polícia militar que é representante pelo nosso comandante, agora Ricardo, dizendo da alegria e satisfação de estar aqui com cada um dos senhores e das senhoras. Um momento como esse não pode de forma nenhuma ser esquecido. É bem verdade que vivemos um momento de pandemia, em que as aglomerações precisam ser evitadas, mas diante do quadro em que o município vive atualmente, a gente precisa tentar começar a resgatar e voltar a nossa vida à normalidade. Graças a Deus, nos últimos dias, nas últimas semanas e no último mês, o município de Caxias, com a vacinação, com alto índice de vacinação que a gente tem conseguido, reduzimos muito a idade, já estamos 25 anos, vamos já reduzir para 20 anos, para poder chegar aos 18. E com certeza no mês de agosto, vamos estar com a população de Caxias acima de 18 anos, toda vacinada. Nós somos um dos municípios do Maranhão, é um dos municípios do Maranhão que mais vacina, mas o povo conseguiu essa conscientização. Nós precisamos tomar medidas duras e drásticas, mas o povo entendeu o recado que isso é a favor da vida e podemos negociar tudo menos a vida. E agora o momento é de restabelecer. Como engenheiro que sou, aprendi na vida que construir é mais fácil do que reconstruir. Mas nós vivemos um momento de reconstrução. O Brasil, o Maranhão e o mundo como um todo precisa reconstruir, voltar à normalidade, voltar a viver. Para que isso aconteça, é necessário que possamos contar com a ajuda de todos, de todos. E aqui eu posso aqui agradecer a Câmara Municipal como um todo, em nome do presidente Teodoro, e todos os vereadores aqui presentes, que têm sido parceiro na elaboração de lei, de requerimentos, indicando os erros, aplaudindo os acertos e conversando para a gente possa chegar nesse denominador comum. Agradecer ao vice-prefeito Paulinho, que tem sido ladeado do município de Caxias o tempo todo, conosco, conversando, mostrando os erros, os acertos, melhorando a qualidade e corrigindo aquilo que precisa ser corrigido, até porque ninguém é dono da verdade. O grupo tem mostrado um compromisso com a cidade, com a população. E agora nós conseguimos, mesmo no momento de dificuldade de pandemia, dezenas de obras que engrandecem o município de Caxias. O município hoje, para sobreviver, para crescer, para conseguir alencar, é necessário que seja um município turístico. E o município de Caxias, graças a Deus, nos últimos anos, implantou o turismo como fonte de rentabilidade, geração de emprego e renda. A gente conseguiu elaborar alguns projetos que vieram enaltecer o nosso município. E agora, conseguimos também um novo projeto, que é a Beira Rio, através do secretário de Turismo do Estado do Maranhão, Catulé Júnior. Então, sendo para Caxias, a nossa Beira Rio, que irá enaltecer e melhorar muito mais o turismo e dar pontos aonde o Maranhão, o Nordeste, o Brasil, poderão vir visitar Caxias e ter o que olhar. E todos os turistas que aqui vêm, com certeza, investem no nosso município e abre caminhos para que novas empresas possam gerar esse emprego que a gente deseja. Nós estamos trazendo também, claro, em parceria com o governo do estado, a Universidade Estadual de Medicina, que é um prédio de 3 pavimentos, são 2 andares, 3 pavimentos, que além de gerar emprego, vai qualificar muito mais ainda e melhorar a saúde pública do nosso município. Como bem frisou o Paulinho, aqui o restaurante popular, serão 1.000 refeições diárias, que irá com certeza a pessoas de R$1, irá beneficiar todos aqueles que vêm da zona rural, que isso é constante, como aqueles que vêm dos municípios de Aldeias Altas, Senador Alexandre Costa, São João do Soto, que vêm para cá e só volta depois de meio-dia. Nós vamos estar abrindo a possibilidade que essas pessoas possam se alimentar em Caxias. Isso é um compromisso nosso com o governo do estado. E essa parceria tem dado certo e nós vamos continuar trabalhando nesse aspecto. Trazendo para cá também o nosso parque ecológico, trazendo para cá também a Praça da Família. Isso mostra que a cidade tem trabalhado no momento de pandemia. Mas o município também, a partir de agora, desse mês, já começa a implantar, porque era para ter implantado o ano passado, mas por ter sido o ano eleitoral, não implantou, o ProUni Municipal.
Agora o plano municipal já entra em vigor a partir agora do vestibular do segundo semestre, agora no mês de agosto. E agora, aluno que faz escola pública, se desejar fazer um curso superior, a prefeitura irá bancar 100% do curso. 100% do curso. Vai ser uma das primeiras cidades, aliás, a primeira cidade do Maranhão a fazer isso. Tudo isso com recursos próprios. Nós estamos mostrando que o dinheiro do IPTU, que o dinheiro do ISS, que no governo passado não mostrava, agora nós estamos mostrando para que vai servir. Pagar bolsas do ProUni Municipal. Construir o projeto Minha Casa é 10, que eles bateram, que eu anunciei e não construí o ano passado. Mas a lei não me permitia, não permitia que eu e Paulinho, que o governo municipal, pudéssemos construir o seu ano eleitoral. Mas que agora, a partir do segundo semestre, já começa a construção do projeto Minha Casa é 10, que será sorteado. E diferentemente do projeto do governo federal, aqui não pagará nada, a casa será de presente. São presentes da Prefeitura Municipal de Caxias. Mostra que nós estamos, graças a Deus, tranquilo na administração no que tange tudo isso. É bem verdade que no meio de pandemia, o que assola é a saúde pública, mas sempre a saúde pública será dessa forma. Nós contratamos médicos e surge um problema que às vezes nós não conseguimos perceber de imediato, mas que a gente corrige no longo do tempo, como estamos corrigindo. Como eu disse anteriormente, nessa última semana não tivemos um paciente sequer internado na UTI Covid do Complexo Saúde Gentil Filho. Isso para a gente já é um motivo de alegria, para mostrar que a vacina está ajudando. Mas a vacina, ela não evita o que possamos pegar o vírus. A vacina, ela diminui o prejuízo, a gravidade da doença. Então é necessário que ainda possamos manter todo o protocolo, com o uso da máscara, o uso do álcool em gel. Isso, dessa forma, se a gente estiver unido com o mesmo propósito, a gente vai continuar e vamos vencer essa batalha já já. Porque este ano ainda, nós vamos entregar essas 5 obras juntamente com o shopping popular, que é essas 400 lojas que tanta população espera. Hoje, a Prefeitura de Caxias, a cidade de Caxias, ela é vista em todos os cantos da administração, a forma que mantém de forma transparente, a união que tem, aqui a parceria que tem com os agentes políticos, independente que seja a Câmara Municipal de Vereadores, ou daqueles que trabalham a política como um todo, a política social, a política educacional, a política da saúde. Esse conjunto é que tem feito Caxias desenvolver cada vez mais e Caxias tem visto isso dessa forma. No mês de maio, Caxias foi a única cidade do Brasil, a única cidade do Brasil, a antecipar entre o dia 10 e o dia 15 o salário do mês e o 13º. Foram mais de 40 milhões colocados em Caxias e no comércio caxiense. Hoje, o nosso funcionário público tem o cartão do servidor, que é o poder de compra no comércio local, e só compra dentro da cidade de Caxias. Isso mostra o compromisso que nós temos com a nossa cidade. Mas a cidade precisa continuar desenvolvendo, precisa continuar crescendo e vai continuar, podem ter certeza disso. São mais de uma centena, quase 200 anos. Para falar a verdade, nós temos já um projeto que é da independência de Caxias, da adesão à independência de Caxias, que é 200 mais. Quer dizer, nós vamos lançar esse projeto já já, que serão 200 anos, que vai acontecer daqui a 2 anos. Isso vai mostrar mais acima de tudo que a nossa cidade está desenvolvendo e vai desenvolver mais ainda. O nosso Natal Iluminado este ano será muito maior e muito melhor do que foram todos os anos, porque será um ano de renascimento, de volta às atividades, de volta à nossa normalidade. Mas tudo isso é planejado. Nós estamos com planejamento, nós estamos trabalhando acima de tudo com essa organização. É por isso que o nosso grupo se mantém unido. O nosso grupo é o mesmo. O nosso grupo aconteceu foi melhorar as pés, aumentamos a quantidade de pessoas, mas nós nunca trocamos amizades velhas por novas, nós ampliamos as amizades. E esse compromisso em desenvolver a cidade tem feito com que esse grupo se mantenha unido. É por isso que eu venho aqui agradecer em público toda a população de Caxias por ter acreditado na nossa gestão, por ter dado a maior votação de toda a história do município de Caxias. Nós só precisamos retribuir de uma única forma, trabalhando. E assim nós vamos fazer, continuar trabalhando. Não estamos medindo esforço em momento algum, nem eu, nem Paulinho,
juntamente com todo o secretariado, com todos os vereadores, com toda a classe política, de todos os dias acordar de cedo, discutir os problemas e encontrar as soluções. E eu tenho certeza que este ano, que ainda é um ano de pandemia, mas que a gente está vencendo, nós precisamos sim continuar se reorganizando para vencer tudo isso. E próximo ano a festa será grande para mostrar que a gente conseguiu renascer. Renascer. É isso que a gente precisa. E no final deste ano, entregando todas essas obras, nós vamos mostrar o quanto a cidade desenvolve, o quanto a cidade cresce, e nós não vamos para aí. São novos investimentos que estão vindo para Caxias, são novas obras que vão estar vindo para Caxias. Agora mesmo conseguindo, junto ao governo do estado, 150 mil bloquetes para poder calçar os bairros de Caxias. O município de Caxias, com a aprovação da Câmara, que eu agradeço, conseguiu um financiamento junto ao Banco do Brasil, e o recurso já está disponível para asfaltar e para calçar as ruas de Caxias. Vamos somente licitar para reorganizar tudo isso depois desse inverno que nós tivemos. Mostra mais uma vez que nós estamos preocupados com a vida de cada um caxiense. E com essa preocupação nós vamos continuar administrando o nosso município. Temos que aproveitar e dizer a cada um de vocês que Deus realmente possa abençoar a vida de cada um, para que a gente possa ainda continuar com saúde, para poder ver o futuro de Caxias cada vez mais promissor, cada vez melhor. Tudo isso, nesse conjunto, eu aproveito para desejar em Caxias essa data de extrema importância, que é 5 de julho, que é o aniversário de Caxias, e 1º de agosto é a data que Caxias aderiu à independência do Brasil. O aniversário é hoje de emancipação, aonde o município se tornou independente, foi emancipado. E dia 1º de agosto é o dia que Caxias aderiu à independência do Brasil. Mas são duas datas de extrema importância para a nossa cidade, e nós vamos continuar alegre e festejando isso. E a forma de presentear Caxias é anunciar as obras e as parcerias que têm sido feitas. A todos vocês, meu muito obrigado e um bom dia.